Gente, vamos fazer aqui uma torta de improviso com o que tem na geladeira. Assim, tudo que sobra, de tudo um pouquinho. Aí a gente vai fazer uma torta para o próprio uso. Aí aqui tem 500 ml de leite, porque eu vou fazer uma torta assim, com tamanho bom. Aqui eu tenho essa xicrinha de óleo, que dá mais ou menos uns 15 ml. Eu tenho aqui 2 ovos. Eu vou pôr aqui, porque a carne já tem sal, então eu vou pôr assim uma colherzinha dessa, assim, ó, de chá, bem rasa, de sal, para a massa não ficar sem sabor nenhum. Eu tenho uma colher de sopa de manteiga, isso aqui é manteiga mesmo, não é margarina, mas vocês podem usar o que tiver, manteiga, margarina, maionese, fica assim, o critério de vocês, é como eu falei, é o que tem em casa. Aí eu vou bater e aqui eu tenho 2 xícaras de farinha de trigo. Eu vou bater, como o barulho do liquidificador é muito forte, eu bato e volto com vocês na sequência. Então, gente, já bati. Vou mostrar pra vocês como que ficou. Ficou assim. Você está dando pra ver, ó? Aí, ficou assim. Como se fosse um mingau. Na hora que eu despejar aqui, vocês vão ver. Já tô com essa forma aqui untada e enfarinhada. Aí eu botei 1,5 colher desse fermento. Isso aqui é fermento de pão. Botei 1,5 colher dele, bati junto. Aí, aqui eu tenho queijo, orégano, linguicinha fininha, que eu vou pôr junto, tomate, e aqui é carne moída com linguiça de churrasco. E aí eu vou fazer o recheio. Aí eu vou botar aqui. Pronto. Forrei o fundo da assadeira. E aqui eu venho com... Na verdade, essa linguiça eu quero botar por cima. E eu venho com a carne assim. Não sei se tá dando pra vocês verem daí. Deixa eu afastar aqui pra ficar melhor. Assim. Vou trazer mais pra perto. Fica mais visível, né? Gente, não tem luxo. Isso aqui é pra um lanche, quem não janta. E aí é com o que tem em casa mesmo. Aqui vocês podem triturar mais. Eu é porque é para nós mesmo, então não tem luxo não. Mas se for para uma visita, aí vocês dão uma triturada para ficar um pouco mais fino. E aí fica legal. Vou botar mesmo à vontade, porque é para ficar bem caprichado. Não botei ervilha, não botei milho verde, não botei cenoura. Se vocês tiverem em casa, vocês podem botar. E como eu falei, eu fiz com o que eu tinha. Como não fiz compra ainda, aí eu quis fazer assim, entendeu? Mas a gente pode acrescentar o que a gente quiser. Cenoura picadinha ou ralada, ervilha, milho verde, tomate, cebola. E aí vai ficar melhor, né? Lógico. Gente, faz.
faz na casa de vocês, porque vocês vão gostar. Se tiver alguma dúvida, só me perguntar que eu respondo. Aqui, ó. Aí aqui eu vou pôr por cima. Eu não quero pôr em cima da massa, eu quero pôr aqui o queijo. Aqui. Pronto. Aí eu gosto de pôr assim também por cima, que dá um saborzinho bem aromatizante, assim, de pizza, né? O orégano é tudo de bom. Eu gosto de pôr bem caprichado. E agora eu venho com o restante da massa e jogo por cima. Gente, não se preocupa se não cobrir tudo, porque essa massa ela vai crescer e ela mesma se encarrega de fazer isso, de cobrir o recheio aqui, viu? Aí aqui eu vou pôr umas rodelinhas de tomate, porque fica muito bom. O bom é com tomate bem madurinho. Esse daqui não tá bem maduro, mas era o que tinha. Aí vamos fazer, né? Pronto. Vamos botar tudo, né? Tomate é tomate. Pronto. E agora eu vou pôr essas linguiçinhas, assim, aleatoriamente. Gente, eu vou deixar essa massa descansar, porque ela é massa com fermento de pão. E ela vai crescer. Eu vou levar ela pro forno. Quando ela estiver assada, eu volto para mostrar para vocês. Gostaria muito que vocês deixassem o comentário de vocês, desse a opinião de vocês. É muito importante, vocês sabem, né? O canal da gente. Vou pôr tudo aqui, porque... Pronto. E aqui eu ponho mais orégano. Então, gente, ficou assim, parecendo uma pizza, né? Aqui agora eu vou cobrir ela com um pano de prato, vou deixar ela descansar, vou levar ela pro forno e volto com vocês. Torta finalizada e ficou assim, ó.